Fala pessoal, eu já mostro para vocês a doceria, mas vamos lá na beira do rio. As crianças estão lá pescando, vou mostrar para vocês. Eles estão numa euforia só, porque eles pegaram peixe. Vamos lá ver que peixe foi que eles pegaram, o tamanho do peixe. O tamanho do peixe, vamos lá ver. Até o gato, gente, tá indo para a beira do rio. Deixa eu mostrar para vocês. Gente, eu não tô enxergando nada. Para onde que você vai, rapaz? Gente, a gente adotou esse gato. E aonde a gente vai, ele vai junto. Ó, vou fazer uma campanha aí, tá, gente? Eu preciso castrar ele para ele não ser assassinado, igual foi o outro. Vem, filho. Vem, titia, vem, ó. Ó, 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 ó. Ficou com medo. Ui, correu. Deixa eu mostrar pra vocês. As crianças... Os pescador. Oi. Bota lá, cara. Pro peixe não pular, não fugir. Deixei até a loja sozinha poder ver que peixe foi. Ó, o que, que você pegou, Samuel? Um bagrezinho miúdo. Bota lá. Tá, você que trouxe a isca? Rapaz, que legal. Vai lá, vai pescar. Vai pe... Não, deixa aí dentro, meu filho. Muito bem. Ó o Caleb, hein? Ó o gato, ó, ó, ó. Não quis vir no meu colo, mas correu pro lado de lá. Eu vou botar... Eu botei água e colo aqui. Tá. É o Akira. Agora que eu lembrei o nome dele, o Akira. Ó lá. Não quis ficar no meu colo, não. Sem vergonha. Tá, Samuel vigia o Caleb, hein? Solta ele, Eliezer. Akira, vem, filho, vamos. Mãe, eu não sei como... avançar, tá? Do tamanho da boca dele, ele enfiou logo a garganta. Tá, ó, cadê o meu alicate? Vigia, hein? O tiozinho ali, eu agradeci ele, que ele tirou a mão da boca dele, mas agora não sei se o bicho tá em mim ou não. Vive, meu filho, vive. Pode ter, ficar calmo que vive. Gente, olha que lindo, ó. Akira, vamos. Tiago, vigia o Caleb pra mim, por favor. Vou lá que eu deixei a loja aberta. Deixa eu subir. O negócio aqui onde a gente sobe tá quebrado. Akira, vem. Deixa eu ir, agora estão lá pescando. Viu, gente? As crianças pescando. Então é isso, gente. Olha que voroso, né? A Lu pega o telefone assim, sai gravando as coisas. Doida. Ó, ó, ó o timão. Ó o timão. Sei que tem gente que vai dizer que minha blusa é feia, outros vão dizer que é bonita. Mas é o timão, né, gente? Cada um escolhe um time pra torcer e pra sofrer. Né? Reconheço, sou sofredora. Mas tudo bem. Agora vamos lá na loja, eu vou mostrar pra vocês como tá tudo, tudo por lá. Meu sogro tá ali, vocês ignorem se ele falou alguma besteira, tá? Porque é meu sogro. Não, eu fui lá ver as crianças que estão lá no, na beira do rio pescando, olha lá. Pegaram um bagre lá. Cadê que abriu hoje? É, hoje não abriu. Hoje não abriu. Deu uma porrada de viagem ali. Eu fiquei vigiando também. Gente, olha como que tá. Deixa eu mostrar pra vocês. Deixa eu virar, né, pra câmera, pra poder mostrar pra vocês. Claridade nunca deixa eu mostrar. Salgados. Olha o bolo, gente, que eu fiz, ó. Pavê de morango. Bolo no pote de maracujá. O sensação que não pode faltar. Tô fazendo... Deixa eu mostrar o bolo aqui pelo lado de dentro. Ó. Olha, gente. Brigadeiro com Nutella, gente. O recheio desse bolo. O morango daqui já foi, né? Porque o pedaço que eu vendi daqui, a pessoa pediu um morango. A loja, olha. Comprei alguns salgadinhos hoje. Chegou biscoito. E agora eu vou fazer o mousse. Um mousse de limão. E vou fazer pavê de limão também. Mas deixa eu mostrar pra vocês, gente. Ó. Eu esqueci no forno. Culpa da Débora. Falo mesmo. Queimei tudo, tabuleiro. Esse aqui é o pão de queijo Romeu e Julieta, né? Que é queijo com goiabada.
Queimei tudo, gente. A Débora chegou. A Débora chega e acabou, né? A gente fica de conversa, de conversa, de conversa. Esqueci o pão de queijo no forno. A gente foi lá pra casa. Mas é isso. Ah, deixa eu mostrar pra vocês a garrafa de café nova, gente. Ai, gente, eu tô amando ela. Amando, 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 amando. Olha. Olha que linda, gente. Quase 2 litros de café. Essa que a gente aperta aqui. O café sai. Apaixonada, né? É, foi um recebido, sabe? Um presente que uma pessoa muito importante me deu. Eu. Eu me dei de presente, gente. Vocês sabem que eu amo café, né? E eu gosto muito dessa garrafa. Já tive uma, mas a minha quebraram. Aí consegui comprar outra, né? Ainda vou pagar, mas comprei, né? Pra glória de Deus. Então, gente, esse é o vídeo de hoje. Prometo falar com vocês todos os dias agora. Se Deus quiser, né? E assim permitir. Todos os dias devo fazer um vídeo. Nem que seja curtinho, tá bom? Pra vocês verem. Então, se você não é inscrito no canal, se inscreva. Ativa o sininho pra receber todas as notificações. Deixa aquele like. E vem fazer parte da família da Lu, tá bom? Ó, beijos. Fui. Até o próximo vídeo. Se tiver de like, deixa aí nos comentários de onde você é. Até onde meu vídeo chegou. Fala aí pra mim.